Olha pra situação aí, Zé Antônio. Aconteceu comigo aqui, cara. Um raio caiu aqui num pau aqui, cara. Matou minhas ovelhas, cara. Cara, eu tô aqui sem chão, cara. Situação aqui pra mim aqui. Seis. Levantou-se seis. Seis. Levantou-se seis. É duas ali e outra ali. Não sabe se escapa, não. Não, mamãe, não é coisa pra acontecer, mamãe. É pra acontecer, mamãe. Não adianta correr, não, rapaz.